Joaquim Macedo, na frente pra Giancarlo. Errou o domínio, errou o passo de primeiro. Ele pode dar o contragolpe, quem traz é Guitante. Quem traz ainda tá jogando muito bem até agora. Ramiro. Bola no fundo pro Guitante. Ele contra o Elton. Preferiu começar o jogo, conseguiu tirar o jogador do Atlético Catarinense. Michel, pra Guitante de primeira, buscando o Rony. Bola vem pro Atlético Catarinense. Cruzamento do Casteiro buscando o Guitante. A bola sobra pra ele de novo na rede pelo lado de fora. Cabe esperto o Macedo na jogada do Teteu, camisa número 7 pelo lado direito. É forte o Guitante, é jogador robusto. Ele finaliza e cabe esperto ali o Macedo pra fazer o corte. E na segunda tentativa tava com o corpo desequilibrado, bateu pra fora. Premiumbeat.com.